Suspensão do carro. Aí, ó. Foi trocado também. Tá inteiro também. Isso aqui é a sujeira amanhã. Eu tenho que dar lavada nesse carro. Eu falei com vocês, ó. O carro tá todo imundo. A Valéria teve que limpar aqui o quintal também. Vocês viram que meu quintal não é cimentado. E ela deu uma varrida e acabou pegando mais poeira no carro. Entendeu? É porque aqui ficou um perrengue, galera. O carro que deu trabalho pra me mexer. Tá entendendo? Porque é aquela parada, né, galera? Não é difícil, também não é tão fácil de mexer, tá entendendo? O cara que não sabe, ele, tipo assim, eu sei porque já vi muitos mecânicos quando eu e meu pai tinha carro, um amigo da gente que era mecânico sempre mexia, a gente sempre observava, sempre olhava e a gente foi aprendendo, entendeu? A gente foi pegando na prática também, pegando carro, dando problema e mexendo. E fomos aprendendo. Só que hoje em dia tem YouTube, né, galera? Tu aprende muita coisa também no YouTube. Entendeu? Que você possa fazer também. Vou dar uma dica pra vocês aí, ó. Quando o amortecedor de vocês. Aqui, ó. Aqui é a mola, amortecedor. Quando tiver vazando óleo. Aqui, ó. Nesses buraquinhos. Tá? Isso aqui é um tipo suspiro. Não é, tem nada a ver com a suspensão. Não pode vazar óleo, ar no. No, na suspensão, no amortecedor não. Então quando tiver vazando, olha aqui, tu botar a mão, botou a mão, tiver melado de óleo, já foi sua suspensão embora, teu amortecedor foi embora. Tu sente logo no carro que tu sente o amortecedor tipo rangindo. Rangindo, não é que ele faz um barulho normal, mas rangindo, e tu faz aqui nele em cima. Tu sente que tá mais pesado e socando muito o carro, pode trocar, tá? Aí, trocado, tudo certinho. Vou dar uma geral nele. Aqui também foi trocada a mesma coisa. Olha lá. Aquele. Esse daqui. Vocês podem ver, ó. Tá inteiro também. Tu vê, quando tu bota a mão assim e tá óleo mesmo legal, é que já era o amortecedor. Ele tá vazando óleo. Tá bom? Valeu, abraço, galera. Se inscreva no canal aí, ativa o sininho, deixa like. Vamos de game. Isso aqui também é um game, isso aqui é um jogo. Se tu não fizer esse jogo direito, tu. E eu tava só com um macaco, tava com risco aqui até de o carro cair em cima, mas deu tudo certo, entendeu? Graças a Deus. Valeu, então fica a dica aí. Aí, desafio lançado e desafio feito, galera. Valeu? Vou estar postando também no Instagram lá, mostrando pra galera também. Um abraço. Deixa eu voltar aqui.